gente, tudo bem com vocês? Espero que sim. Hoje eu vim cá pra mostrar uma receitinha super fácil. Mas antes de inscrever, tipo, aqui não é inscrito no canal, se inscrever, deixar aquele like, ativar o sininho e compartilhar aí pra me ajudar. A receitinha de hoje a gente vai gastar só dois ingredientes. Você pode chamar com tanto como pudim ou mousse de chocolate. E a gente vai usar só dois ingredientes, super econômica. E aqui eu tô utilizando um achocolatado de qualquer um da sua preferência. Você vai pegar, colocar tudo aqui, pra depois a gente acrescentar nossa gelatina sem sabor, feita conforme a instrução da embalagem. Aí aqui, eu já dissolvi a nossa gelatina, vamos colocar aqui e misturar. E aí você pode colocar no refratário, numa forma, qualquer coisa assim, e levar para a geladeira para firmar. E agora aqui, ó, a gente tá utilizando, a forma de pudim. E vou levar a geladeira agora até firmar. Vou aproveitar pra mostrar como é que ficou. Ó, depois de 2 horinhas, já tá bem consistente. Se você quiser cortar, desenformar ele, tudo, você coloca duas da gelatina sem sabor. Aqui, ó, ficou a sobremesa... Assim, bem consistente, né? Mas se você quiser mais consistente para dar de corte, você coloca duas gelatinas sem sabor. E é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Até o próximo vídeo. Antes ainda, não se esqueça de deixar aquele like, ativar o sininho. E você que ainda não é inscrito no canal, se inscreve aí. Tchau, tchau!